E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um Grau Quadrado. E eu quero dizer que eu tô muito orgulhosa de estar aqui comentando Vingadores Ultimato. Se esse canal não der certo, eu já fico feliz por isso, que eu vou deixar esse vídeo aqui pros meus netos e eu vou falar pra eles. A sua vovó foi ver o Ultimato na pré-estreia. Eu estive lá. Está documentado. Enfim, gente, chegou aos cinemas Vingadores Ultimato, a conclusão épica da história de 11 anos da Marvel nos cinemas. E não tem como a gente deixar de comentar isso aqui com vocês. Como o filme tem 3 horas de duração, se a gente fosse comentar tudo, ia dar 3 horas de vídeo. Então nós vamos comentar com vocês as partes mais chocantes de Vingadores Ultimato. Então se prepara que esse vídeo vai ter muito spoiler. Então se você não viu Ultimato ainda, vai assistir e depois volta pro vídeo. Desafio número 1, fazer o vídeo sem chorar. Desafio número 2, escolher 7 partes chocantes pra colocar aqui no vídeo. O que me surpreendeu logo no começo foi a morte do Thanos, tipo, em 10 minutos de vídeo. E a forma que ele morreu? Gente, eles já chegam, cortam a mão do cara, depois já arranca a cabeça dele. O que me surpreendeu é que o Thanos foi lá e, tipo, destruiu as joias e quase deu a vida dele por isso. Confesso que no começo eu já imaginei que alguém usaria de novo a manopla e morreria se sacrificando. Já passou pela cabecinha da Gabriela teórica isso durante o cinema e a gente viu isso mais pra frente, depois a gente comenta aqui. Mas não, a gente vê que Thanos está todo debilitado e ele mesmo utilizou as joias novamente para destruir as próprias joias, para ninguém fazer mais nada e assim, com elas. E assim, incrível, já chega, já corta o braço do cara e já vem por trás assim, Capitã Marvel toda destruidora. E aí você vê até o alívio do Thor, quando ele acerta a cabeça e fala, dessa vez eu virei na cabeça. E a gente achou que ali o Thor ia descontar toda a culpa, né? Mas outra coisa que chocou a gente, Thor virou o tio bêbado do rolê. Como assim? Tio pansudo que joga Fortnite. Então ele teve aquela passagem de tempo, desde os 5 anos, e o Thor se corroeu na culpa e joga Fortnite, gente. Eu fiquei muito chocada. Eu vi o ratinho de rir. Eu ri muito quando eu vi o Fortnite na tela. Isso que é legal, porque eles vão focar realmente nessa parte de comédia. O filme já dá a entender uma outra teoria que a gente acertou. E o Thor poderia ir pro núcleo de Guardiões, porque já não tem mais Asgard, já não tem mais filmes pra Thor. Mas tem espaço pra ele no núcleo do Guardiões, até porque ele se aproximou do Rocket, enfim. E, cara, me surpreendeu muito ele ser um tom de comédia, porque a gente tava com... Depois daquela cena em Wakanda, tipo... Ele chega mundo... daquele jeito que você fica, nossa, o Thor agora é... Você vê o cara cabeludo, barbudo, pançudo e bêbado. E com um dread. Não sei se é dread ou se é só lavar o cabelo. O cara acha que ele toma mais banho. Enfim, já é a segunda parte que chocou a gente bastante. E agora a gente fala de mortes. Era uma coisa que eu não esperava. Era a Viúva Negra morrer. Na hora que foram o Clint e a Viúva Negra pra trás da Joia da Alma, né? Depois que eles vão pra guerra e tudo mais. E a cena foi muito legal, porque os dois brigando pra ver quem ia se sacrificar. O Clint, um derrubando o outro, joga a flecha. Eu achei engraçado, porque nós estamos de mão dada, tipo assim, então a gente sabe que, né, que vai sacrificar. Aí ele fala, eu acho que ele tá pensando na pessoa errada. Aí eu confesso que eu já sabia que seria a Viúva Negra, porque o Clint tem uma família. Tem, tinha, mas caso retorne, faz esse trabalho. Se quando der certo, ele vai ter uma família. E então... eu já tinha falado, eu tinha uma família, gente, olha, eu não vou chorar. Desafio desse vídeo não chorar, calma, calma. Ela tinha família e tiraram dela. E a família seria os Vingadores. É triste ela não ter visto eles voltarem. Bicha, a dor do Clint ali, depois que eles brigam, cai do penhasco, tendo que soltar a amiga. E eu confesso que até o último minuto eu tive esperança dela voltar. Eu não sabia que eu gostava tanto da personagem. O que vocês acham? Trocar a Capitã Marvel pela Viva Negra de volta. Vamos? Dá uma barganhada? Marvel, por favor! Dormammu, I've come to bargain. Essa Capitã, muito arrogante pro meu gosto. Muito arrogante e carisma zero. Já aprendi com o Tony como se não arrogante com carisma. Tony Stark. Ai meu Deus do céu, que jornada incrível nesses 10 anos. Quem acompanha o Grau Quadrado há muito tempo sabe que eu tenho uma certa birrinha com o Tony Stark, mas eu descobri gostar muito mais dele recentemente. A gente fez a maratona pra assistir o filme do Ultimato. E como ele é um arrogante, nojento, e ele se tornou tipo um pai de família. Na hora que eu vi com uma cena, eu já fiquei. Gente, foi tão lindo ver ele com a filha. De óbito. É, sabe quando mostra o retrato da família? Ali mostrou a família inteira, então eu falei, é, ah, ele tava casado, ele tinha dado aquela sossegada, tava com a filhinha Morgan, ali ele conseguiu o que ele queria, evolução como personagem. Ele teve o seu momento de paz. Sim. Nesses 5 anos. Sim, teve o seu momento de paz. E é engraçado que parece que ele sabe o que vai acontecer com ele. Ele fala, olha, eu não devia. Super inteligente, desenvolveu um viagem no tempo.
E quando ele descobre, ele quer jogar essa descoberta fora, porque ele sabe que ele tem muito a perder. E confesso que eu fiquei um pouquinho assim, não vai, Tony, não vai. Mas aí ele volta lá pros Vingadores, os Vingadores se reúnem todos de novo. Enfim, aí nessa hora que a Viúva vai atrás do Clint, que tá todo perdidão, porque também perdeu a família. E a gente tinha que falar desse arco maravilhoso, porque a morte dele é incrível. Eu, principalmente, o Gabriel não queria aceitar muito. Mas eu tinha quase que certeza que ele ia morrer, porque era muito óbvio que o Capitão ia morrer. Ah, e o Chris Evans não vai voltar mais, o contrato, nananã. Gente, a Marvel não corre pro óbvio, não corre. Então, eu já sabia que seria o Tony. Seria muito corajoso que eles foram, isso que eu gostei, um filme de coragem. Foi triste, porque quando o Tony olha pro Doutor Estranho, e o Doutor Estranho ela faz só o número 1, tipo, é só uma chance em 14 milhões. Aí eu já falei, putz, ele vai se sacrificar. Então ele vai lá, puxa, tenta puxar a manopla, mas ele não tá tentando puxar a manopla, ele tá tentando arrancar as joias da manopla. Ah, na hora que o Thanos estala, ele não faz nada. E aí o Thanos fala, né, que eu sou irritável. Aí ele fala, eu sou... Aí você imagina o que ele vai falar. Ele vai falar, eu sou homem de ferro, eu sou homem de ferro. E aí você remete àquele final do primeiro filme. I am Iron Man. Quebra toda a expectativa de todo mundo, o cara já revela quem ele é, e você fica, como assim? Secreta. Aí ele vai lá e aí fala, ah, eu tô indo. Nessa hora, né, já voltou toda a galera. E isso que eu achei legal. Uma outra coisa chocante pra mim foi que não voltou logo. Não voltou Visão. Não voltou Gamora. Ela voltou, como eu imaginei que iria voltar, mas de uma forma diferente. Era Gamora no passado e tudo mais. Então essa galera que não foi instalada, ela realmente não voltou. E nem vai voltar. Não sei como eles vão fazer com a série do Visão. A série do Loki. Viúva Negra. A série do Loki. Eu não sei como é que vai ser. Provavelmente todos passando no passado. Aí o Peter fala, Sr. Stark, a gente venceu, a gente conseguiu. Tá me ouvindo? E eu gostei que, assim, no momento que a Pepper viu que era, ela já imaginava que isso iria acontecer algum dia. O Tony nunca ia parar. Eu achei incrível, porque quando o Tony volta ao passado e encontra o pai dele, outra coisa maravilhosa na história, ele fala pro Tony, tipo, meu filho não nasceu, mas eu faria qualquer coisa por ele. Então eu tenho certeza que quando o Tony instalou, ele não tava pensando em todo mundo. Ele não tava pensando na filha dele. Certeza que é. No próprio Peter, que ele, tipo, tomou como um filho. Gente, eu não vou chorar. Ai, caramba, é muito bonita essa cena. E aí ela pergunta, pra Friday, né? Aí ela fala, tipo, será... caramba. Ai, só lembrando pelo ar da ferro. E ela fala assim, sinais vitais críticos, tipo... A gente fica, por favor, não. Porque até naquela hora eu tava pensando, não, vai sair alguma injeção da própria armadura e ele vai voltar. Ele dá um jeito. Aí a Pepper fala pra ele descansar. Aí, eu só ouvi a galera no cinema assim. Tem um homem que eu achei que eu tava atrás de mim, que eu achei que ele ia. Eu pensei, alguém segura esse homem. No que o reator apaga, aí eu desmoronei pra ele. Gente, eu chorando pro Tony Stark, eu não acredito nisso. Eu falei pra vocês, revendo toda a trajetória do personagem, é muito incrível, muito incrível. E toda aquela cena final é muito chocante, porque tem muito fanservice ali. Tem escudo do Capitão América quebrado. Tem Capitão América com Mjolnir. Gente, eu nunca achei que eu fosse ver isso no MCU. Meu, quando aconteceu isso, o cinema inteiro gritou, bateu palma, assobiou. Gente, olha, foi a melhor cena do filme inteiro. Foi maravilhosa. E é legal que o Thor fala, ai, eu sempre soube. A gente tá pensando que ele é antigo, principalmente eu, tá bom? Sempre aqui. O Capitão, nossa, ele é o personagem que mais tem tempo de tela em Vingadores Ultimato. Você acredita? É mais que o próprio Tony Stark. E falando em Capitão, outra coisa que chocou a gente, mas não chocou, mas não chocou porque a gente já esperava. Fico muito feliz com a certeza disso da Trindade de Marvel, gente. Eu acertei que o Capitão iria voltar pra ficar com a Peggy. Na hora que ele volta pra deixar a joia, eu falei, alguém não vai voltar. E eu falei pro Gabriel, ele não vai voltar, ele vai aparecer velhinho. E aí ele não volta. E aí, ele parece sentado, já velhinho. E, gente, a Marvel é boa pra rejuvenescer e pra envelhecer também. Ficou incrível. E ele passa o legado dele com o escudo. Aí ele dá seu escudo pro Sam, pra ele continuar o legado do Capitão América. É. O Capitão América não vai ser só o Steve Rogers. Ele pode continuar. E outra coisa que eu gostei foi o que o Steve falou. Que ele seguiu o conselho do... Tony Stark, levou a vida que ele... tinha tanto falado pra ele levar, ele teve coragem de ficar e ele teve a dança com a Peggy. E eles mostraram a dança finalmente. Eu fiquei muito feliz.
Depois de muitos e meio a lágrimas de tudo que tinha acontecido, encerrou o arco de dois grandes personagens, que era o Capitão e o Homem de Ferro, que eles conduziam muito o filme. Eu, sinceramente, gente, não, talvez alguém não goste do que eu vou falar, mas pra mim não precisava mais de Vingadores. Acabou ali, sabe? Conseguiu encerrar de uma forma incrível o arco de todo mundo. Olha, a Lídia, o personagem que eu quero muito no filme é o Peter Parker. Sim. Porque o Tom Holland arrasa, ele é maravilhoso, consegue arrancar sorrisos e lágrimas de todo mundo. Talvez ali os Guardiões, mas assim, não quero não precisa, mais filmes solos. Tão bem feito, tão encaixadinho que não tem necessidade. Fechou tão epicamente. Enfim, não sei se precisava de outros filmes. Tudo bem, segue séries, provavelmente vai se passar no passado. É, agora foca no Disney Plus. Mas tipo, deixa os filmes um pouquinho de lado. Tipo, Peter faz o filme do Homem-Aranha, né? Porque já vai lançar agora em julho. Eu acho que a gente até falou nesse vídeo mais do que 7 coisas que nos surpreenderam. É porque todo filme é maravilhoso, é divertido. É dramático, tudo na medida certa. Aí as 3 horas passa rapidinho, que você passa não percebe. Passa rapidinho. Cara, o povo, quando o pessoal falou que não teria cena pós-crédito, eu achei meio estranho. Mas na hora que saiu, acaba o filme, você tá tão em êxtase, em choque. É uma mistura de sentimentos que não tem necessidade de ter uma cena pós-crédito. Tipo, se eles mostrassem um X-Men, ou mostrassem um Wolverine, não ia fazer sentido nenhum, porque você tá absorvendo tudo aquilo que aconteceu. A única coisa que eu gostaria, se fosse pra ter uma cena pós-crédito, seria alguma mensagem do próprio Stan Lee. Tipo, ele agradecendo todo mundo por esses 11 anos. E é engraçado, essa foi a última aparição dele nos filmes, né? Como ele sempre faz, essa participação. E na hora que ele aparece, todo mundo fica... Tipo, porque é lindo, sabe? E uma pena que ele não ficou pra ver esse final incrível. E merece, com certeza, todo o sucesso que ele tá tendo. Não tem, eu não sei com mais do filme. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Deixem nos comentários o que você achou de mais chocante em Vingadores Ultimato. Que a gente, de repente, esqueceu de comentar aqui. O que você gostou, o que você não gostou. E, por favor, deixa seu like, porque assim outras pessoas vão conhecer o Gal Quadrado. Se você não for inscrito no canal, se inscreva ou compartilhe com algum amigo seu. Sim, aqui a gente fala de série, filme, cultura pop em geral. Além de mostrar um pouco da nossa vida também, com diário de reforma e tudo mais. E até de Comic Con a gente fala. Fala bastante de Comic Con. Ai, eu não tô preparada. Parece que eu tô fechando um ciclo aqui. É tanto filme que a gente já comentou na Marvel. Ai, tipo, eu pareci chorando no vídeo. Eu não acredito nisso, mas tudo bem. É isso, pessoal. Valeu, falou e tchau.